prontos? Então, muito bom dia, quase muito boa tarde a todos. Ainda não se está a conseguir ouvir. Se me conseguirem dar sinal no microfone. Agora já. Agora sim. Muito obrigado. Bom dia a todos, já quase boa tarde. Estamos com meia hora de atraso, mas vamos retomar o programa e é com muito prazer que vou moderar a próxima sessão do Encontro Ciência 2020. É a sessão especial sobre cooperação Portugal-África e, em particular, a apresentação das atividades no âmbito do Ciência LP, do Centro Ciência LP. Esta sessão visa apresentar e dinamizar estas atividades que têm o auspício da Unesco e que pretendem aproximar para o desenvolvimento da ciência e tecnologia Portugal, Europa e África. E, para isso, um conjunto variado de inúmeras iniciativas, onde se incluem projetos financiados pela Fundação de Ciência e Tecnologia, pela Fundação HCAM para o Desenvolvimento, por outras entidades e outros stakeholders da área da ciência e do ensino superior, visam então a aproximação entre o ensino superior e a formação e a capacitação ao nível do ensino superior em África com aquilo que é desenvolvido em Portugal e na Europa. O primeiro orador da nossa sessão será a doutora Susana Catita, que é a coordenadora executiva do programa de ciência, do Centro de Ciência LP, e que nos irá apresentar aquilo que tem sido o desenvolvimento deste primeiro ano de atividade do Centro de Ciência LP sobre os auspícios da Unesco. Susana, o palco é seu. Muito obrigado. Muito bom dia a todos. Cabe nesta tarefa de vos apresentar o Centro de Ciência LP, mas num contexto das novas dinâmicas de cooperação com a África. Não quero deixar de endereçar desde já ou reiterar o agradecimento aos dois comissários, professor Helena Canhão e professor Pedro Oliveira, bem como às equipas da FCT e do Ciência Viva, que permitiram também, em condições muito adversas, pôr de pé este evento no contexto em que vivemos. E são, de facto, tempos difíceis. Esta pandemia veio a enaltecer ou a expor as fragilidades que temos e também a nossa incapacidade em lidar com fenómenos desconhecidos. E são, de facto, muitos dos fenómenos com que nos confrontamos atualmente, adversos. E não consigo avançar. Será que a Rangi pode ajudar aqui? Ah, obrigada. Portanto, estes fenómenos adversos com que nos confrontamos desafiam as nossas sociedades, as comunidades e as próprias instituições, que têm que se tornar mais fortes, mais capazes, mais robustas, ter mais conhecimento, portanto, ser mais conhecedoras, mais informadas, conscientes e, sobretudo, responsáveis. E, obviamente, esta solução passa por mais ciência, mais formação e tecnologia e inovação ao serviço da sociedade. Mas neste mundo global e interdependente, claro que estes processos passam também por mais conectividade, mais partilha e mais colaboração. Mas o mundo global também é um mundo desigual. E se olharmos para estes dois mapas que representam o crescimento da investigação científica e o contributo da ciência no mundo, vemos que há, de facto, um fosso enorme entre os dois hemisférios, o que nos convoca também a agir de forma a alterar este paradigma. E como é que podemos agir? Obviamente, dando uma nova dimensão, alcance e impacto ao conhecimento científico. Como é que isto se faz? Obviamente, estimulando o reforço da formação avançada, mas de forma a que ela contribua para capacitar institucionalmente
a nível local. E isto não pode ser feito sem contribuir também, ou sem agir, em fixar e reter esta capacidade científica. E, portanto, é neste contexto que surge o CiencialP, o Centro CiencialP, que tem como objetivo o reforço da formação avançada, mas também do desenvolvimento científico, claro, em colaboração com países do espaço lusófono, mas também outros países africanos, estando alinhado com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030 das Nações Unidas, mas também em estreito alinhamento com uma das prioridades definidas pelo Governo para a presidência portuguesa do Conselho da União Europeia, agora no primeiro semestre de 2021, que é precisamente a cooperação Europa-África. Ora, claramente, como missão neste âmbito, o Centro tem que tirar partido e vantagem das sinergias e colaborações presentes nas comunidades académicas e científicas locais, mas projetando-as num espaço mais amplo, mais global, que obviamente visará a capacitação científica de países de língua portuguesa, mas também sem excluir outros países africanos em estreita colaboração com a Iniciativa Conhecimento para o Desenvolvimento, que é muito mais abrangente do que apenas o Centro CiencialP, como verão mais à frente. Portanto, em breve, o Centro CiencialP é um centro de categoria 2 sob os auspícios da Unesco e resulta precisamente num acordo entre o Estado português e a Unesco. Foi instalado numa unidade orgânica da Universidade Nova de Lisboa, o Instituto de Higiene e Medicina Tropical, que tem um longo histórico de cooperação com a África e, em particular, com países africanos de língua portuguesa. Tem uma estrutura organizativa muito simples e ágil, que não só apoia, mas também é apoiada nos consórcios associados. E estes consórcios associados são em 4 áreas científicas abrangentes: as engenharias, as ciências agrárias, as ciências naturais e biodiversidade, mas também as ciências da vida e saúde pública. Obviamente, apoia-se também num conjunto de outras parcerias criadas neste efeito. Claramente, assegura a participação e acompanhamento ativo de cientistas, investigadores e instituições de ID nos vários países e tem uma implementação garantida através das redes académicas e científicas que é dinamizada num quadro alargado de acordos e parcerias com os setores público e privado. Ora, o que é que se pretende com o CiencialP? Não se pretende que seja uma mera entidade de apoio ao financiamento da cooperação científica, mas sim que seja, de facto, uma entidade parceira e colaborativa que reúna as universidades, os politécnicos, os centros de investigação destes países de língua portuguesa, estimulando a formação avançada e a investigação científica como mecanismos e reforço da capacitação das instituições. Portanto, claramente, e está também na nossa missão assegurar o acompanhamento regular dos bolseiros, mas não se esgotar nesse acompanhamento, mas sim estimulando a que tenham acesso a capacidades transversais que os venham a apoiar e que complementem a sua formação académica. Portanto, e obviamente também desenvolvam um espírito colaborativo e uma consciência científica. E claramente também quer ser um centro que reconhece e atua nos desafios locais e regionais, mas num contexto global. E, portanto, fazendo um grande esforço para promover redes colaborativas internacionais de forma a reforçar as ligações duradouras e efetivas entre os cientistas. Portanto, tem que ser um centro focado nas pessoas e não apenas nos mecanismos, centrado nos processos globais e não apenas nos procedimentos. O centro atua com 4 dimensões específicas, sempre no contexto desta iniciativa Conhecimento para o Desenvolvimento e com várias linhas de ação cada uma. No âmbito de formação avançada e desenvolvimento científico, portanto, claramente aquilo que já falámos de acompanhamento permanente e regular destes bolseiros e digo-vos que são atribuídas no âmbito do Centro CiencialP 80 bolsas de doutoramento por ano e, portanto, desenvolvendo também um conjunto de iniciativas que lhes permitam adquirir as competências transversais e complementares. No que diz respeito à segunda dimensão, a capacitação institucional em África, o Centro desenvolve
Ações dirigidas de capacitação local, e teremos também nesta sessão a exposição do professor Filomeno Fortes, de uma iniciativa que o CNCLP desenvolveu em conjunto com o IHMT, Instituto de Higiene e Medicina Tropical, e com a FCT, e que veio permitir a instalação de um laboratório de testagem molecular à Covid-19 no Lubango, que é hoje uma referência em Angola. Portanto, obviamente, preconizamos também um forte envolvimento das instituições académicas e científicas africanas nos processos, e teremos aqui hoje também a reitora de uma universidade recém-criada em Cabo Verde, que nos falará um pouco dos desafios entre a formação académica e a investigação científica. A cooperação internacional em ciência e a promoção de redes de ideia, uma terceira dimensão, que obviamente insiste no reforço das sinergias entre os investigadores, criação de equipas mistas, novas parcerias e um estímulo ao desenvolvimento conjunto de projetos de investigação. Este é, de facto, um tema muito importante, e veremos também aqui hoje, temos connosco a investigadora principal de um projeto que foi desenvolvido no âmbito da parceria entre a FCT e a Rede HCAM para o desenvolvimento. Finalmente, mas não menos importante, a divulgação científica e a valorização do conhecimento, e neste âmbito temos também umas linhas de ações muito concretas. Fruto de uma parceria com o Air Center, vamos ainda em 2020 dar início aos debates científicos em português, portanto, que serão espaços virtuais de reflexão em que vamos envolver investigadores dos vários países para, de facto, em conjunto, partilharem connosco as suas investigações e uma reflexão sobre estes temas de atualidade científica. Fruto de uma outra parceria com a REN, vamos implementar também, vai ser lançado agora em 2020, as medalhas de mérito científico, REN, Centro CNCLP, que no fundo visam valorizar e reconhecer o trabalho feito por jovens africanos de países de língua portuguesa. E por fim, e não menos importante também, o Centro CNCLP será também uma alavanca para o acesso a conteúdos científicos e promover a ciência aberta. E teremos também hoje aqui, virtualmente, uma intervenção neste tema tão abrangente. Portanto, eu gostava de terminar fazendo aqui uma homenagem também ao professor José Mariano Gago, que, entre o grande legado que nos deixou, lançou também os alicerces para aquilo que é hoje o Centro CNCLP, e que há 30 anos atrás nos disse que o investimento no conhecimento é seguramente um investimento no futuro. Muito obrigada. Com licença. Muito obrigada, Susana. Vamos agora dar um salto à Angola, onde temos a honra e o privilégio de ter connosco a professora Maria do Rosário Bragança Sambo, digníssima ministra do Ensino Superior, Ciência, Tecnologia e Inovação de Angola, que vai partilhar connosco o que têm sido os desafios colocados ao sistema científico e às instituições angolanas pela pandemia do Covid-19. E, antes de passarmos à ligação à Angola, fazer aqui uma pequena referência de como a ciência hoje é um dos pilares essenciais para aquilo que se espera ser a solução para a pandemia que atualmente vivemos. Claramente foi o investimento em ciência, a capacitação em ciência, que tem permitido aos países tão rapidamente responder aos desafios constantes e diários que esta pandemia nos tem colocado. Portanto, se havia dúvidas quanto à necessidade de manter a ciência sempre presente nas agendas governamentais, nas agendas do desenvolvimento, infelizmente foi pelos piores motivos que tivemos que o vivenciar. E esta sessão e estes trabalhos que vão sendo apresentados durante a nossa sessão, claramente assim o demonstram, e um exemplo será certamente os desafios que foram colocados à Angola no combate à pandemia de Covid-19 e como o sistema científico e académico angolano tem respondido em conformidade. Senhora Ministra,
Muito prazer em revê-la. Seja muito bem-vinda. Muito bom dia, melhor, boa tarde a todos. Eu, em primeiro lugar, saúdo os organizadores deste evento e em especial ao Centro Ciência LP, a quem agradeço o convite por participar neste evento, e saúdo todos os participantes. No tempo que tenho disponível, eu vou procurar ser um bocadinho abrangente, no sentido em que não irei a termos especificamente Angola, mas procurar chamar atenção para os desafios que se colocam aos países africanos quanto portanto, à gestão da pandemia Covid-19 e comorbidades. E como tem sido bem visível nas publicações científicas sobre Covid-19 em África, essas publicações têm incidido sobretudo sobre a menor mortalidade desta pandemia no continente, colocando-se múltiplas hipóteses, inclusive a fatores de ordem genética, bem como sobre os efeitos e as implicações das medidas de saúde pública, tendo em conta as particularidades socioeconómicas do continente. Portanto, eu vou procurar aqui fazer um misto, chamar a atenção para compromissos e desafios de governos e dos investigadores científicos. O que tem acontecido é que tem-se explorado pouco o impacto da evolução, na evolução na morbilidade e na mortalidade da Covid-19 nos países africanos, considerando-se as diferenças na epidemiologia das principais comorbidades e dos sistemas de saúde. E sem dúvida nenhuma que, no que respeita às comorbidades infecciosas, para os países onde a malária é endémica, interessa-nos chamar a atenção para a magnitude do desafio da co-infecção com SARS-CoV-2, quer para os governos, especificamente para os Serviços Nacionais de Saúde, quer para os investigadores científicos, como eu há pouco disse. Eu vou basear-me em dados do Relatório Global sobre a Malária de 2019, que tem os dados de 2018, onde me chama a atenção que entre 2015 e 2018, apenas 31 países onde a malária ainda é endémica conseguiram reduzir de modo significativo a incidência de casos de malária e conseguiram evidenciar uma trajetória tendente a alcançar o objetivo de, em 2020, reduzir a incidência de casos para 40%. E tal como nós podemos ver neste slide, ainda em 2018, a maior incidência de casos de malária continuou a registar-se nos países da África subsaariana. Bom, face ao crescimento que é evidente do número de infectados e de mortes em África provocados pela Covid-19 e também à incerteza quanto à evolução da pandemia no mundo e ao peso que a malária comporta para os países em que ela é endémica, eu achei por bem evidenciar alguns números para reflexão e debate, que naturalmente será feito aqui e que far-se-á, enfim, ao longo de várias sessões em diferentes fóruns, sobre o engajamento dos governos e dos investigadores científicos para enfrentar esta associação malária-Covid-19. E eu vou preferir utilizar os dados estatísticos da Organização Mundial de Saúde. A própria Organização Mundial de Saúde, como sabem, publica dados de várias fontes, incluindo do Centro de Ciência e de Engenharia, de Sistemas de Ciência e Engenharia da Universidade de Johns Hopkins e outros do Centro Europeu de Controlo de Doenças. Eu vou utilizar os dados publicados pela OMS de 31 de outubro, para estabelecer aqui alguma comparação. E até chamou-me a atenção que estes dados do OMS são até os mais baixos.
E verifica-se que até ao dia 31 de outubro o número total de casos, que era nessa altura 43.765.971, tinha uma contribuição dos países africanos em aproximadamente 4%. E o número de mortes, que era de 1.163.442, dava uma contribuição para a África nestas mortes de cerca de 4%, portanto um valor inicial de 3,9% para a morbilidade e 3,6% para a mortalidade. Ora, se nós olharmos para este quadro que eu aqui tenho, para estabelecermos comparações entre alguns dados estatísticos disponíveis da Covid-19 e da malária em 2018, vamos poder fazer comparações, sobretudo para o continente africano, que é aquilo a que nós estamos a referir, precisamente para chamar a atenção sobre o esforço que é preciso ter para enfrentar a co-infecção malária SARS-CoV-2 e algumas lacunas que nós temos já nestes dados estatísticos. Portanto, como eu já me reportei aqui, a baixa percentagem de casos e de mortes no continente africano relativamente aos valores globais, e também não vamos fazer aqui uma sessão de discussão sobre esta matéria, não é? Isto pode ser um tema muito interessante para debater numa outra ocasião. E eu queria chamar a atenção que, desde logo, nós temos aqui necessidade de estatísticas na Covid-19 relativas à afecção das crianças, das crianças no mundo. Portanto, em relação a grupos etários, o que é que se passa aí? Porque o continente africano, como sabemos, é um continente muito jovem. E porque em 2018, de todos os casos que houve de malária, 24 milhões de casos eram de crianças da África subsaariana. E quando olhamos para as mortes, verificamos que o número de mortes por malária em 2018 atingiu 405 mil indivíduos. Portanto, já vemos que as mortes por Covid-19 ultrapassaram largamente, num período muito mais curto, cerca de 10 meses, podemos dizer assim, mas nós verificamos que as mortes por malária em 2018 foram, na sua grande maioria, no continente africano, 94% das mortes. E nas crianças com menos de 5 anos teve um maior peso, como também nós já sabemos, e isto aconteceu em 67% das crianças. Continuamos sem saber o que é que acontece em termos globais, estatísticos, com a mortalidade por Covid-19 nestes grupos etários. Também não sabemos como é que está a situação das grávidas. Portanto, começamos a ver que agora já há uma preocupação maior no estudo da gravidez e Covid-19, mas, pelo menos na pesquisa que eu fiz, ainda não conseguimos encontrar dados que nos dão elementos muito fortes. Mas já sabemos que em 2018 estiveram expostas à malária em todo o mundo 11 milhões de grávidas. Também sabemos que destas grávidas nasceram 872 mil recém-nascidos com baixo peso. E constituiu este valor 16% de todas as causas de baixo peso à nascença. O que é que se passa com a Covid-19 também é um campo de investigação importante. E para terminar esta parte, o que é que se passa em termos de investimento? O relatório global da malária de 2019 diz-nos que em 2018 o investimento feito com a malária, feito quer pelos governos, quer pelos parceiros internacionais, ficou abaixo, peço desculpa, avancei o slide,
teve menos 500 mil dólares do que em 2017. Portanto, em 2018 houve um investimento de 2,7 mil milhões de dólares nos esforços que se têm feito para controlar a malária e para eliminá-la. O que é que já se gastou a nível global para o combate ao Covid-19 e o que é que os países já gastaram, e sobretudo os países africanos, também é uma matéria muito interessante para, vamos dizer, colher como informação e para publicar. Eu fui a um slide do relatório global sobre malária, que é este que está aqui, com o qual vou terminar esta minha intervenção, para chamar a atenção que este slide, que está como, vamos dizer assim, um resumo daquilo que deve ser a intervenção global para a malária, eu achei que adapta-se perfeitamente à Covid-19, porque mostra-nos os pilares em que deve estar inserido, portanto, os alicerces em primeiro lugar. Portanto, tem que ser uma resposta multissectorial, e eu falo da experiência de Angola, em que, na verdade, a resposta à Covid-19 é uma resposta multissectorial, aliás, é o nome da própria comissão, assim como tem que ser o da malária. Tem que haver um sistema de saúde eficaz, e aqui é onde nós temos os problemas sérios nos países africanos, por conhecermos a debilidade dos serviços de saúde, e onde nós vemos que mesmo nos países com melhores serviços de saúde, a pandemia Covid-19 tem causado, portanto, estrangulamento do sistema, não obstante com a sua evolução se estejam a aprimorar os métodos para torná-la mais forte. E existem aqui quatro pilares. A vontade política, que está, obviamente, unicamente entregue aos governos, não é? A informação estratégica que é preciso produzir, e aqui, sem dúvida nenhuma, que temos os investigadores científicos das diferentes áreas, que através dos seus trabalhos de investigação deverão proporcionar resultados com evidência para apoiar a decisão, para que sejam dadas melhores orientações e que a resposta seja uma resposta coordenada. De toda esta ação, os resultados poderão fazer com que haja uma resposta mais eficaz e mais equitativa quando se juntam todas as informações que foram apuradas pela evidência, esperando que o resultado final dê um impacto que seja de redução da mortalidade e da mobilidade. Portanto, como eu disse no início, o meu objetivo era lançar aqui algumas ideias para este debate e assim termino, esperando que não tenha tomado muito dos 7 a 8 minutos que me estavam reservados. E muito obrigada a todos pela vossa atenção. Muito obrigado, professora Rosário Sambo. Convido-a a ficar até ao final da sessão, pois as questões, quer do público, quer dos oradores e, se possível, também dos espectadores online via o chat da plataforma, serão debatidas no final da sessão. E avançamos então agora para uma outra visita ao continente africano, neste caso Cabo Verde, com a nossa colega, magnífica reitora da Universidade Técnica do Atlântico de Cabo Verde, a professora Rafaela Gozelino, que nos vai falar de uma experiência verdadeiramente inovadora dentro desta área, que é articular a formação avançada e a investigação científica numa universidade recém-criada. Professora Rafaela, seja muito bem-vinda, o palco é seu e muito obrigada por estar aqui connosco hoje. Bom dia a todos,
Excelências, antes de mais queria agradecer o amável convite da diretora executiva do Centro Ciências LP, doutora Susana Catita. Obrigada por esse convite. Queria saudar também Sua Excelência, Senhora Ministra do Ensino Superior, Ciência, Tecnologia e Inovação, Maria do Rosário Sambo, os colegas de painel, os ilustres convidados. Quero agradecer mesmo a oportunidade de participar nesse evento, que é uma referência em Portugal, e sobretudo a oportunidade de participar nessa sessão que me permite de apresentar-vos uma universidade pública recém-criada em Cabo Verde, chamada Universidade Técnica do Atlântico. E esta universidade, assim como o Campus do Mar, que faz parte, nasceu com o objetivo de capitalizar os conhecimentos científicos e tecnológicos e potenciar as competências necessárias para o funcionamento da proclamada Zona Económica Especial Marítima da Ilha de São Vicente, em Cabo Verde. Entretanto, todos sabemos que uma universidade não avança sozinha e para se desenvolver e obter aquela visibilidade necessária até para a obtenção de financiamento, precisa de integrar experiências de ensino, de aprendizagem, de treinamento, através de colaborações com outra instituição, por vezes, muitas vezes estrangeiras, que permitem completar os nossos conhecimentos e cumprir os objetivos alinhados aos interesses estratégicos do país. E isso é exatamente o motivo que me leva a participar nesse encontro de uma forma presencial, ou seja, para estabelecer parcerias estratégicas e colaborações que possam permitir potenciar as nossas capacidades e exportar as nossas competências e a marca Cabo Verde pelo mundo fora. A formação competitiva e especializada dos nossos estudantes será o que definirá e que nos ajudará a combater as fragilidades da nossa economia. Assim que a Universidade Técnica do Atlântico trabalhará para atualizar os programas curriculares, daqui os numerosos desafios de uma universidade recém-criada, para implementar novos cursos, procurar estágios laboratoriais, favorecer uma maior empregabilidade dos nossos estudantes em território nacional e internacional. Iremos estabelecer alianças públicos-privadas que serão fundamentais para cumprir tal objetivo e para perceber que perfis precisamos formar. Porque esses mudam continuamente, em base às exigências competitivas da internacionalização e aos recursos estratégicos de cada país. De facto, se há algo que essa pandemia nos mostrou, é que o ensino tem que ser ligado também às exigências e à compreensão das dificuldades da nossa comunidade, assim como do mundo do trabalho, do desenvolvimento econômico, da capacidade de inclusão do indivíduo numa sociedade, seja nacional e estrangeira. Não há futuro sem educação, não há futuro sem ciência, não há desenvolvimento sem investigação e a cooperação entre várias instituições é um pilar da nossa progressão. Assim que estabelecer alianças com estados mais avançados, detentores de conhecimento, como também é Portugal, nos permitirá alcançar aquele nível de conhecimento científico que qualquer sociedade e qualquer economia precisa, e Cabo Verde não é uma exceção. O conhecimento científico se alcança com a excelência no ensino e a implementação de projetos que permitem descobrir o que ainda é desconhecido e permitem continuar a longa caminhada de aprendizagem. Porque nunca acabamos de aprender, nunca acabamos de evoluir e nunca acabamos de transmitir. E essa é a mensagem que temos que continuamente passar aos nossos estudantes, porque a aprendizagem é a chave pela progressão profissional e social do indivíduo. A competitividade dos mercados, de fato, se enriquece com o nível de inovação científica, com o nosso nível de criatividade tecnológica, com o nosso nível de excelência, com a promoção e divulgação da nossa investigação, com a descoberta e a rentabilização dos talentos dos nossos estudantes e dos nossos professores. Assim que a Universidade Técnica do Atlântico pretende valorizar o capital humano, assim como os recursos do país, porque ambos constituem a grande riqueza.
Falando de recurso, o mar é a maior parte do nosso território nacional e a capitalização dessa centralidade atlântica de Cabo Verde, que se materializou com a criação dessa universidade, permitirá potenciar o desenvolvimento científico e tecnológico à volta das economias marítimas e introduzir novos paradigmas no sistema educativo, onde a interação entre o ensino superior e a investigação aplicada será fortemente realçada. Fundamental é a criação de condições que permitem transitar para a economia azul, que permitem melhorar a governança dos ecossistemas terrestre e aquático, conservar a biodiversidade, eliminar práticas de pesca prejudiciais, melhorar as medidas de cooperação internacional e a adoção de política para o investimento e a gestão sustentável dos nossos recursos. E nisso, a Universidade Técnica do Atlântico tem um papel fundamental, porque a universidade produz conhecimento, divulga suas pesquisas e serão os resultados obtidos que nos indicarão o caminho para a utilização e a gestão sustentável desses recursos. Queremos posicionar-nos na linha da frente, em Fill the Gap of Knowledge, promovendo colaborações internacionais e nacionais, públicas e privadas, que nos ajudarão a ser aquela plataforma de exportação de competências e de serviço especializado pelo mundo fora, que vê na transdisciplinaridade a estratégia a seguir para a capitalização e a valorização dos nossos recursos. Temos que criar novos perfis profissionais, mais abrangentes, transversais, competitivos, aberto ao desenvolvimento e à colaboração. Queremos criar uma rede interessada em atualizar currículos, em analisar oferta e procura de mercado, em garantir acompanhamento, em proporcionar reconhecimentos e disponibilizar um vasto leque de competência para o emprego. Nenhuma sociedade pode ter um déficit de qualificação. Assim que, para desenvolver um sistema educativo capaz de transmitir conhecimento de qualidade sobre a economia marítima e todas as suas vertentes, que inclui transporte, a navegação, a biodiversidade, a biotecnologia marinha, assim como sobre as energias renováveis, as engenharias, a economia e gestão, a agricultura, a arte, o turismo e a aeronáutica, entre outras, sendo essas as áreas dos nossos polos universitários, precisamos de muita formação qualificada, de competência especializada e de saber adaptar determinados modelos de gestão e de ensino à nossa realidade local. Não há meta que se consiga alcançar sem conhecimento profundo, sem a colaboração com países parceiros com quem partilhar os nossos estudos e que nos enriquecem os nossos cursos, que capacitam o nosso capital humano e que valorizam as nossas pesquisas. A integração de competência colmata lacunas e permitirá à Universidade Técnica do Atlântico de tornar-se um centro de excelências internacional do ensino, da ciência e da tecnologia. Obviamente, todos contribuem para avanços educativo, científico e tecnológico, porque são esforços conjuntos, baseados na construção de um desempenho profissional de grande valor, medidos pela qualidade dos conhecimentos transmitidos e pelos métodos de ensino adotados. Pretendemos assim descobrir talento, transmitindo princípios e valores que vêm na educação a base do respeito pelo próximo e pela vida humana, da solidariedade entre indivíduos, da inclusão dos mais desfavorecidos e das minorias, da colaboração pessoal e profissional, da identificação e da resolução dos problemas. Isso nos permitirá dizer que teremos contribuído para a construção do indivíduo à altura de desafios futuros. Assim que a nossa universidade, os professores têm um papel fundamental também em transmitir valores, em ajudar os estudantes a desenvolver a própria criatividade e aquelas competências que lhe permitirão melhorar o desempenho profissional e aproveitar as oportunidades emergentes da internacionalização. O conhecimento produzido é um recurso estratégico e os portadores desse recurso são as pessoas, mas o ensino, a formação e a investigação científica são meios que temos à nossa disposição para proteger os nossos interesses e potenciá-los. Gostaria assim de terminar agradecendo mais uma vez a oportunidade de participar nesse painel
e quero parabenizar os organizadores pela realização desse evento em tempos assim difíceis. Muito obrigada pela vossa atenção. Muito obrigada, estimada colega. Vamos continuar a nossa viagem, passando da centralidade atlântica de Cabo Verde, agora para, novamente, o continente africano, em particular a Guiné-Bissau, onde se está a desenvolver um projeto de investigação apoiado pela rede HACAN para o Desenvolvimento e pela Fundação de Ciência e Tecnologia, na área da tuberculose e das infecções associadas, e que é liderado pela professora Margarida Saraiva, da Universidade do Porto, e que está online connosco. Muito obrigada pela sua presença e disponibilidade para se juntar a nós. E a professora Margarida Saraiva coordena um grupo de vários investigadores que, no centro deste projeto, têm vindo a ser capacitados para mestrado e doutoramento, e são eles que têm vindo a desenvolver toda a investigação que a professora Margarida agora vai partilhar connosco. Seja muito bem-vinda, professora, o palco é seu. Olá, boa tarde a todos. Obrigada, antes de mais, por este convite e também pelas amáveis palavras do professor Miguel Viveiros. Eu vou então partilhar o meu ecrã. Ok. Para vos poder falar um pouco do nosso projeto que está a ser desenvolvido em colaboração entre o Porto e a Guiné-Bissau, em particular Bissau. Eu acho que estão a ver o meu ecrã. Ok, então, o nosso projeto é o projeto MAF-TB, é um projeto financiado pela Fundação para a Ciência e Tecnologia e também em colaboração com a rede HACAN para o Desenvolvimento. E o nosso projeto foca-se no estudo das interações entre o patogénio que causa a tuberculose e o hospedeiro humano, e em particular interessa-nos uma bactéria causadora de tuberculose que é muito pouco conhecida, que é o Mycobacterium africanum. E sem descremaçar muito com os detalhes científicos do projeto, eu gostaria de frisar que a tuberculose continua a ser um problema global, uma doença que tem um impacto enorme ao nível global, mas em particular na África. Tal como ouvimos já hoje para a malária, o peso da tuberculose proporcionalmente à população africana é muito superior àquilo que nós vemos, por exemplo, na Europa. E, portanto, é importante continuar a estudar tuberculose e é importante continuar a estudar tuberculose em África. Mas para além desta incidência e deste peso epidemiológico, a África é também tida como o local, o berço de nascimento das estirpes que causam tuberculose, das bactérias que causam tuberculose, que depois terão seguido a expansão humana durante o período neolítico e se terão posicionado nos outros continentes e evoluído com as respectivas populações humanas. E neste contexto, a nós interessou-nos muito a existência destas linhagens 5 e 6, que estão geograficamente restritas à África Ocidental e que, apesar de causarem tuberculose, parecem ser bactérias relativamente atenuadas quando comparadas com as outras estirpes que existem nos outros locais do mundo. E neste contexto, nós colocamos duas questões que nos propusemos a resolver com o projeto em causa. Por um lado, queríamos perceber porque é que o Mycobacterium africano é geograficamente restrito a oeste, à África Ocidental e possivelmente menos virulento para os humanos, e até que ponto é que nós podemos aprender deste agente para depois utilizarem estratégias para mitigar a tuberculose causada pelo Mycobacterium tuberculosis. E, portanto, nós desenhamos um projeto que resulta realmente de uma colaboração muito estreita entre o Porto, em particular o Instituto de Inovação e Investigação em Saúde, o I3S, onde o grupo que lidero está posicionado, e Bissau,
E em Bissau nós temos uma colaboração, apoiamos-nos muito no Laboratório Nacional de Saúde Pública e também no projeto Saúde Bandi. E temos equipas a trabalhar no MAF-TB nos dois locais. Nós, esta é a nossa equipa, antes de mais, para pôr algumas caras nos nomes. Portanto, no Porto, os elementos-chave, para além de mim própria, é um clínico pneumologista Hélder Bastos, um aluno de doutoramento, que entretanto agora um pós-doc, Baltazar Kak, que é guineense, mas que trabalhou sobretudo no Porto connosco. No INASA, portanto, Laboratório Nacional de Saúde Pública, a Lilica Santa. No projeto Saúde Bandim, o Dr. Vítor Gomes. E também os nossos colaboradores de óculos, na pessoa do Christian Weiss. E temos também colaboradores nacionais e internacionais que nos têm ajudado e interagido connosco em várias fases deste projeto. Então, nós, logo de início, aquilo que nós apostamos foi implementar uma série de protocolos e de tecnologia em Bissau, de forma que o projeto pudesse realmente decorrer nos dois locais. E esta primeira fase do projeto, o que nós fizemos foi estandardizar a forma de recrutamento dos participantes em Bissau, a coleção de dados, a recolha de dados que depois seriam importantes para o processo de análise clínica de todos os casos de tuberculose, mas também o processo de recolha do sputum com processamento do sputum e a extração do DNA da bactéria. Portanto, isto é uma tecnologia que não estava implementada em Bissau e que neste momento está a funcionar muitíssimo bem. E implementamos também o protocolo de preparação e preservação das células mononucleares do sangue periférico. Portanto, esta primeira fase foi crucial para que o projeto pudesse arrancar de uma forma tranquila e eficiente. Depois, a partir desta implementação, conseguimos efetivamente e até hoje fazer alguns progressos bastante relevantes no âmbito do projeto. Nós temos até ao momento mais do que 250 participantes que foram recrutados em Bissau e que se dividem em três grandes grupos: indivíduos saudáveis ou indivíduos com tuberculose causada pelo Mycobacterium tuberculosis ou pelo Mycobacterium africano. Conseguimos, a partir do DNA extraído em Bissau do sputum dos pacientes, estratificar as famílias e as linhagens de bactérias causadoras da tuberculose em cada um destes pacientes. Conseguimos também, a partir do sangue recolhido em Bissau, fazer, e estamos neste momento a analisar, bibliotecas de RNA-seq, portanto, sequenciação de todo o transcriptoma presente no sangue, que nos vai permitir comparar a resposta imunológica entre indivíduos infectados com Mycobacterium tuberculosis ou com Mycobacterium africano. E a partir das células também preparadas em Bissau, conseguimos já no Porto infectá-las com Mycobacterium africano ou Mycobacterium tuberculosis e começar a comparar as respostas ao nível celular. Portanto, todo o nosso esforço inicial de implementação foi realmente muito produtivo, porque nos permite agora chegar a uma fase do projeto onde podemos analisar e analisar dados e responder a algumas questões que tínhamos levantado quando o desenho do projeto. Esta parte científica, esta atividade científica, foi sempre acompanhada de uma série de atividades de treino e de disseminação, que foram sobretudo baseadas em Bissau. Embora desde logo tenhamos o nosso website, que é aberto a toda a gente. Portanto, nós durante também o primeiro ano, eu devo dizer que nós estamos agora no final do segundo ano do projeto, portanto temos mais um ano de projeto. No primeiro ano do projeto, nós elaboramos duas grandes atividades em Bissau. Primeiro, lançamos o projeto, fizemos uma workshop de lançamento do projeto, celebração do projeto, aberta para toda a comunidade científica e médica de Bissau e que foi sobretudo dedicada a aspectos clínicos da tuberculose. Portanto, o pessoal docente que participou, para além de pessoal dos hospitais e centros de saúde locais de Bissau, foram também médicos e clínicos, nomeadamente o Hélder Bastos, que eu falei no início, e o Christian Weiss, da Dinamarca.
E depois investimos também na realização de workshops dedicadas à equipa do MAFTB em Bissau, isto é, não abertas para toda a gente. E estas workshops focaram sobretudo em dois temas. Por um lado, a recolha, processamento e o registro de amostras biológicas, que foram depois usadas no projeto, e por outro lado, uma workshop dedicada a noções de biossegurança, porque todas as amostras que nós estamos a manipular vêm efetivamente de doentes com tuberculose e, portanto, há uma série de processos que terão que ser acautelados e que foram implementados também com o MAFTB. Portanto, eu penso, creio que estas workshops que nos ajudaram à equipa do MAFTB vão também dar frutos em projetos futuros, porque agora existe uma equipa muito treinada neste processo especificamente dedicado à tuberculose. E fizemos também durante o primeiro ano, portanto em 2019, uma atividade direcionada à comunidade. Portanto, a tuberculose é um problema efetivamente em Bissau, e o que a equipa do MAFTB fez foi celebrar o Dia da Tuberculose, o Dia Internacional da Tuberculose, com uma série de atividades junto das famílias que têm famílias com pacientes de tuberculose, com o grande objetivo de, por um lado, sensibilizar para a importância da terapia e da adesão ao regime terapêutico, de sensibilizar também para os cuidados a ter do ponto de vista de prevenção, mas também reduzir o estigma para os doentes de tuberculose. E foi uma atividade que eu creio que em termos de comunidade foi muitíssimo bem aceite e foi um sucesso, na verdade. Este ano, em 2020, tínhamos um tipo de atividades diferentes planeadas. O nosso plano era abordar escolas secundárias em Bissau e motivar alunos para a área científica, só que infelizmente devido à pandemia de Covid-19 não foi possível avançar com essas atividades. E portanto o que nós conseguimos fazer, o que nos foi possível, foi criar dentro do nosso website de MAFTB uma área para Covid e portanto disseminar alguma informação presente na Organização Mundial de Saúde para que quem tiver interesse ou através do nosso site consiga atingir mais população, mais interessados, possam verificar o site. Para terminar, e um bocadinho no mote daquilo que foi o convite da doutora Susana Catita, sobre sucessos e desafios deste projeto em Bissau, nós refletimos um pouco sobre o tema e nós achamos que nós estamos a ter sucesso na implementação do nosso projeto e que esse sucesso é devido à existência de uma equipa dedicada de investigadores e clínicos, quer no Porto, quer em Bissau. Temos uma equipa em Bissau que tem um treino, já tinha treino de trabalho de campo, e que com o nosso esforço de implementação de protocolos e de atividades realmente é capaz de funcionar independentemente e como um todo e de uma forma muito eficiente. Nós temos um ponto muito importante que é contar com um apoio incondicional das instituições locais, quer o Laboratório Nacional de Saúde Pública, quer o Projeto de Saúde Bandim, quer mesmo os hospitais e centros de saúde associados, têm sido incansáveis e têm aderido ao projeto de uma forma fenomenal. Isso, obviamente, é um ponto importantíssimo para o sucesso do projeto. Daí resulta também a existência de um excelente canal de comunicação entre o Porto e Bissau. Portanto, não temos tido problemas nenhums de, mesmo agora que ninguém do Porto consegue ir a Bissau ou ninguém de Bissau consegue vir ao Porto devido às limitações e às restrições de viagem, mas conseguimos sempre, se for preciso, telefonar, e-mail, WhatsApp, conseguimos articular muito bem entre os dois locais e ter o projeto ainda assim a funcionar dentro das limitações possíveis. Eu creio que para a equipa de Bissau, esta motivação e esta participação advém também do facto de a tuberculose ser um problema real na comunidade e, portanto, ser algo que diz respeito às pessoas locais que, por seu lado, se envolvem depois naturalmente no projeto. Claro que nós temos também desafios que gostávamos de ultrapassar e gostávamos de melhorar.
temos alguma dificuldade, pronto, um certo desafiante, o tentar recrutar para o projeto membros locais de Bissau, mas para avanço de formação ao nível do mestrado ou do doutoramento. Isto porque a maioria dos membros elegíveis desempenham funções muitíssimo importantes nas instituições locais e, portanto, é muito difícil isolar essas pessoas da sua função normal, regular, para, por exemplo, se dedicarem durante 3 anos ou 4 anos a um doutoramento. Por isso eu acho que aqui também o desafio vai passar por conseguir recrutar, se calhar, elementos que estão fora de Bissau, para retornarem a Bissau, capacitar essas pessoas e criar condições de retenção dessas pessoas, para que a massa crítica depois se possa realmente localizar em Bissau e estabelecer de uma forma mais pronunciada. Depois, outra dificuldade que temos tido, outro desafio, advém de a gestão do projeto, pedida nomeadamente pelas entidades financiadoras, ser idêntica nos dois locais. Portanto, no Porto e em Bissau, precisamos de as mesmas regras e os mesmos princípios se aplicam. E em algumas coisas é óbvio que é muito fácil, até porque a gestão do projeto é coordenada e porque nós contamos com o projeto de saúde Bandim, nomeadamente na gestão financeira do projeto, portanto há coisas que são muito fáceis e muito paralelas, mas há alguns aspectos que não são aplicáveis em Bissau e que aqui em Portugal, por exemplo, pode não haver problema nenhum em obter ou em fazer, e que depois em Bissau cria-se um problema enorme porque não há a base, a condição para que essas premissas avancem. Portanto, eu acho que um desafio importante é gerir duas equipas e um projeto com alguns, com muitos paralelos, mas também com algumas diferenças ao nível da realidade de cada local e de cada país, e não criar aí um constrangimento ao sucesso do projeto. Finalmente, o desafio grande que também temos pela frente é a pandemia de Covid-19. Nós conseguimos avançar bastante, felizmente, nos 2 primeiros anos ao nível do recrutamento e da implementação de protocolos em Bissau, mas gostávamos ainda de avançar mais. E neste momento temos uma limitação enorme que obviamente não está na mão de ninguém ultrapassar nesta fase, mas que nos causa algum constrangimento e que eu acho que passa um pouco também por nós de tentar criar alternativas que permitam fazer desta crise ou criar nesta crise uma oportunidade para o futuro. E é nesse sentido também que temos estado a pensar e a trabalhar com as nossas equipas. E da minha parte era o que eu gostaria de partilhar com a audiência de hoje. Muito obrigado, professora Margarida Saraiva. Um bom exemplo de um projeto de investigação aplicado com impacto no terreno e com capacitação evidenciada de recursos humanos locais. E continuamos mais um ponto da nossa viagem, mas voltando agora a Portugal, para a apresentação da professora Helena Freitas, que é professora da Universidade de Coimbra, vice-reitora, e que, em particular, coordena a Cátedra Unesco dedicada à biodiversidade e à conservação para o desenvolvimento sustentável, que apoia uma rede de investigadores e de instituições do ensino superior e de investigação e desenvolvimento em Portugal, em Angola, em Moçambique e outros países de língua portuguesa, e que tem, muito antes do Centro Ciência LP se concretizar fisicamente, como no último ano, contribuído para aquilo que são os desígnios da cooperação no ensino superior com África, entre Portugal, Europa e África. Professora Helena Freitas, muito obrigada pela sua presença. Muito obrigada também pelo convite. Só uma correção, eu já não sou vice-reitora, enfim. Um reitor é para estar a vir um reitor, acho que uma vez a reitora não tem que ser, mas enfim. Mas eu queria começar também por agradecer muito à Susana Catita a oportunidade de vir aqui hoje, enfim, registar com imensa satisfação o momento criado do Centro Ciência LP e, nessa medida, também felicitar o Sr. Ministro da Ciência, que também está aqui connosco na sala,
pela visão e da concretização deste projeto, que de facto eu penso que pode ser um precioso auxiliar da cooperação da ciência com a África. E portanto vou tentar cumprir o tempo que me foi proposto e não tinha pensado apresentar exatamente, digamos, alguns dos projetos de cooperação. Penso que um deles pelo menos vai ser apresentado também por outro interlocutor, portanto a minha intenção aqui hoje era um pouco trazer porque é que eu penso que de facto é tão importante este elemento aqui de cooperação concreto, que pode ser um centro Unesco e neste caso também aproveitando, digamos, aquilo que é hoje a agenda política, a agenda de desenvolvimento 2030 das Nações Unidas e os ODS, portanto, o que significam esta agenda política tão forte e que podemos torná-la ainda mais forte e a importância que tem. Trazer também, enfim, do ponto de vista da saúde, penso que já foram identificados aqui projetos absolutamente extraordinários e não há dúvida nenhuma que a cooperação na saúde, e hoje por meio de razão todos percebemos a importância que a saúde tem para o desenvolvimento em todo o mundo e necessariamente também em África. Eu sou uma das pessoas apologistas da agenda One Health, One Planet, portanto, sem um planeta saudável não temos pessoas saudáveis, comunidades saudáveis e, portanto, esta convergência é hoje, mais do que nunca, indispensável. E é um pouco isso que eu queria trazer e relativamente à África. Hoje, a África tem cinco grandes regiões com distintas condições climáticas. A África consegue ir do hiperárido à savana e à floresta tropical úmida. Portanto, é de facto um continente imenso que tem também uma enorme biodiversidade, uma extraordinária diversidade. E é nessa biodiversidade que assenta e terá que assentar o progresso do continente africano e do mundo. Mas a África tem o privilégio de ter, de facto, a biodiversidade e serviços dos ecossistemas, os bens e serviços que providenciam em água, alimento, energia, que representam mais de 60% daquilo que são as necessidades das comunidades humanas que dependem diretamente, no caso da África, dos serviços dos seus territórios rurais. E, portanto, há um relatório que quem quiser conhecer um pouco melhor da África que aconselho, que é o relatório do IPBES, da Plataforma Intergovernamental para a Biodiversidade e Serviços dos Ecossistemas, que foi produzido no ano passado, que tem, de facto, um capítulo exatamente sobre esta caracterização global dos territórios e comunidades da África. A África é também o último lugar com uma representação significativa de grandes mamíferos. Portanto, eu quero deixar este registro porque provavelmente em mais lugar nenhum do mundo vamos continuar a ter os grandes mamíferos que dependem diretamente também da conservação dos habitats. A África tem também a vantagem de ter uma baixa pegada de carbono, uma baixa pegada ecológica, comparativamente com o mundo, mas os desafios de crescimento económico e demográfico são imensos. As alterações climáticas vão impor perdas significativas de espécies, de produtividade, de declínio de produtividade. Importa dizer, em jeito também de registro breve, que de facto 17% da população global que o continente integra representa apenas 3 a 4% das emissões de carbono globais. Portanto, temos um pouco menos de um quinto do planeta e, de facto, o contributo para as emissões de carbono é realmente uma fração muito pequena comparativamente, o que significa também que esta pegada ecológica, esta pegada de carbono, está também, é preciso contar com ela para as soluções de desenvolvimento. Tem também uma população atual de 1,25 mil milhões de habitantes, mas tenderá a duplicar até 2050. Esta condição demográfica e os cenários que elas nos colocam é um enorme desafio também, a par da sua crescente urbanização, que reflete aquilo que é também uma tendência global. Portanto, a Agenda 2030, que a África tem a sua própria Agenda de Desenvolvimento, a Agenda 2063, que também consigna pilares muito importantes de desenvolvimento, sendo que um deles já abordámos e estamos a abordar, que é de facto a saúde, com toda a propriedade. Mas, de facto, alguns dos ODS são muito importantes para a África nas suas dinâmicas de desenvolvimento, acabar com a fome, com a pobreza, melhorar a saúde pública, o acesso à água, à energia limpa, um conjunto muito amplo dos 17 ODS que faz tanto sentido também e que estão também integrados na Agenda 2063 da União Africana.
O que eu queria essencialmente também dizer hoje é que há realmente aqui uma oportunidade muito grande na, que a própria Europa identificou, e eu queria invocar a última, portanto, a estratégia que foi publicada há umas semanas, que é de facto uma comunicação conjunta do Parlamento Europeu e do Conselho e que se intitula exatamente Rumo a uma Estratégia Abrangente para a África, que o Alto Representante da União Europeia para os Negócios Estrangeiros propõe e que tem, basicamente, propõe 5 grandes parcerias. E eu espero, desejo que estas parcerias de facto façam parte daquilo que é também a nossa agenda de cooperação no domínio, evidentemente, também do conhecimento, e já concluirei com isso. Mas as parcerias são para a primeira parceria para a transição ecológica e o acesso à energia. A segunda parceria que a União Europeia propõe com a África é para a transição digital. A terceira parceria para o crescimento sustentável e o emprego. A quarta para a paz e a governança. E a quinta, a parceria para a migração e mobilidade. Eu penso que estas parcerias, que estão também inscritas naquilo que é o próprio Green Deal e a dinâmica do nosso Pacto Ecológico Europeu, em boa hora, podem de facto inspirar-nos na convergência para a própria Agenda 2030 e os seus ODS. É neste sentido, e a minha mensagem era um pouco essa, não tanto apresentar alguns dos projetos que venho acarinhando em África, que continuarei a acarinhar, pela importância que tentei destacar. De facto, a África é também o grande continente da biodiversidade, é aquele que mais nos inspira na relação harmoniosa entre a conservação dos ecossistemas, da biodiversidade e o bem-estar das suas comunidades humanas. É um continente altamente inspirador do que deve ser o desígnio coletivo da sustentabilidade e, portanto, eu quero, sobretudo, trazer hoje esta ideia de que este centro, o CNCLP, tem também na sua matriz este desejo e esta vontade de ser aqui uma plataforma de comunicação ágil e parcerias, das parcerias que procura criar com a África e portanto, sendo este cruzamento, é também um cruzamento que eu gostaria imenso de ver crescer, apoiado de facto, como tem sido, nos princípios da cooperação, do conhecimento e naquilo que é também a matriz da própria Unesco, que é de facto a cultura, a ciência e a educação. De facto, estes são também para mim os programas que podem ser mobilizadores e transformadores das nossas sociedades. E portanto, eu espero que nos pilares, nas dinâmicas da saúde, da biodiversidade, da transição digital, da energia, do acesso à água, enfim, em todos estes desígnios da própria Agenda 2030, que o Centro CNCLP possa, de facto, também ser mobilizador da comunidade científica, da comunidade académica nacional, como eu sei que esse esforço está a ser feito e tem também, enfim, evidentemente, o patrocínio do seu Ministro da Ciência, espero que continue a ter, porque eu sei que ele também tem imenso interesse e gosto e vontade de apoiar esta cooperação com a África e, portanto, penso que este centro pode realmente ser um dos elementos na estratégia de cooperação com a África e eu tenho o maior gosto também em ser parte ativa, ou pelo menos apoiar e colaborar com ele. Terminava com uma palavra, com um texto, com uma declaração de Nelson Mandela. Não podia haver, digamos, personagem mais inspiradora para todos nós da nossa Agenda 2030, que é também uma agenda de paz. É uma agenda, de facto, de um outro mundo. E ele dizia, então, I dream of our vast deserts, of our forests, of all our great wilderness. We must never forget that we have the duty to protect this environment. Muito obrigada. Muito obrigada, a professora Helena Freitas. Foi uma excelente memória e desafio para o futuro sobre a cooperação com a África no contexto dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. E voltamos ao online. Vamos exatamente dentro de um dos pilares que é essencial sustentar na agenda das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável, que é a transição digital e as competências digitais e o acesso à informação. Vamos agora fazer uma visita ao Brasil,
à nossa colega Bianca Amaro, que é especialista em Linguística Aplicada e Coordenadora-Geral do Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia e Presidente da Rede La Referência, que nos vai falar sobre a ciência em português, os princípios do acesso aberto e os repositórios científicos digitais. Claramente, um instrumento que todos nós necessitamos para dar corpo àquilo que é a essência da ciência, ser partilhada para poder ser aplicada. Professora Bianca, muito obrigado. O palco é seu. Bom, primeiramente, eu gostaria muitíssimo de agradecer o convite de participar deste evento. Gostaria de iniciar saudando as autoridades presentes e agradecendo muito especialmente a diretora executiva do Centro Ciência LP, Suzana Catita, por este amável convite para que possamos conversar um pouco a respeito da divulgação e compartilhamento da nossa ciência, da ciência que se faz em língua portuguesa. Vou subir aqui. Me foi... Me foi solicitado que falasse dos princípios do acesso aberto e dos repositórios científicos digitais. O que, de fato, significa isso? E eu volto a trazer aqui para vocês um conceito que tem que estar sempre presente em nossa cabeça, sempre presente em todos os continentes. E reforço aqui, principalmente nos continentes que possuem países de língua portuguesa. Então, vamos trabalhar sobre o conceito de acesso aberto. O que seria o acesso aberto? É a disponibilização livre, gratuita e irrestrita da informação científica na internet, de modo a que qualquer usuário possa ler, fazer o download, distribuir ou referenciar o texto completo. Mas como podemos fazer ou praticar a ciência aberta? O próprio movimento de acesso aberto à informação científica elaborou duas estratégias de atuação. A primeira seria focar as nossas publicações em revistas científicas eletrônicas de acesso aberto, que é chamada a Via Dourada deste movimento, porque desta forma nós não teremos impedimentos de ter acesso aos conhecimentos científicos obtidos por meio das pesquisas. A segunda estratégia é aquela estratégia relacionada com os repositórios digitais, onde os autores depositam seus trabalhos em repositórios digitais. Eu gostaria de chamar a atenção de todos aqui de um cenário competitivo que todos nós sabemos que existe na ciência e uma máxima que é muito real, que é: quem não está visível hoje em dia no jogo da ciência simplesmente não existe. Nós podemos desenvolver pesquisas extremamente importantes, entretanto, se nossas pesquisas, os resultados das nossas pesquisas não estiverem visíveis, nós não existiremos no mundo da ciência. Nesse sentido, o mundo científico está reunindo as produções científicas nacionais. Um bom exemplo é a iniciativa Open Air, que reúne a produção científica europeia, e a rede La Referência, que hoje tenho a honra de ser a presidente, que reúne a produção científica latino-americana. Ou seja, a reunião destas produções científicas, ela as torna mais visíveis e, obviamente, mais acessíveis. Todos os progressos que nós conseguimos, e sabemos que com muito esforço, com muitas vezes problemas de recursos a serem aplicados na ciência, eles têm que ser potencializados. E me chamou a atenção nas falas de hoje uma palavra que eu acredito que nos cabe muito bem neste sentido, que é oportunidade.
A pandemia nos trouxe, obviamente, muita tristeza, mas também nos trouxe uma oportunidade muito grande de nós mostrarmos ao mundo a nossa produção científica, mostrarmos ao mundo que nossos países, principalmente continente africano, e nesse sentido eu falo também continente latino-americano, tem muita pesquisa científica que deve ser olhada com muito cuidado, porque é uma produção científica com muita qualidade. Bom, a maior parte dos países de língua portuguesa tem iniciativas já de repositórios da sua produção científica. Entretanto, há alguns países que ainda necessitam criar essa sua infraestrutura e, mais que nada, a cultura de depósito da produção científica em repositórios para que o mundo possa enxergá-la amplamente. Brasil e Portugal já se uniram para apresentar a sua produção científica em conjunto. Essa produção é apresentada por intermédio do Portal de Publicações Científicas em Acesso Aberto, OASIS-BR, e o Portal de Publicações, agora não vou me lembrar exatamente o nome, mas de Publicações Científicas de Portugal, que é o Portal Recap. Tanto Portugal quanto Brasil apresentam as produções científicas de ambos os países em conjunto. É muito importante a atuação em conjunto. E por isso é tão importante que nós tenhamos um desenvolvimento mais concreto de um projeto que já foi desenhado há alguns anos, mas que ainda não conseguiu ter o impulso necessário, que é a criação do repositório da produção científica dos países que conformam a CPLP. Será essencial para a ciência dos nossos países de língua portuguesa reunirmos a nossa produção. Por quê? Para, inclusive, em relação à língua portuguesa, para que tenhamos uma maior presença da língua portuguesa como língua de ciência. E para isso, temos que ter uma atuação conjunta. Uma atuação isolada, ela tem muito pouco eco hoje no mundo da ciência. A Europa se manifesta em bloco, a América Latina está se organizando, já começa a ter uma visão de produção científica. A África tem também as suas estruturas. Não obstante, nós temos que reforçar essa estrutura que é comum a nossos continentes, que é a língua portuguesa como língua de ciência. Então, o que eu vejo como imprescindível que façamos em relação à ciência em português? Acredito que, como estava me referindo a algum momento, que necessitamos ter uma atuação em bloco. Por mais que os países, muitas vezes, sejam mais desenvolvidos, outros sejam maiores, como é o caso de Brasil e Portugal, nós não somos representativos o suficiente se não contamos com a participação dos demais países de língua portuguesa. E, por isso, eu aproveito este evento para fazer este chamamento aos países africanos que atuem, que impulsionem a criação efetiva deste repositório da produção científica dos países de língua portuguesa. Isso será de extrema importância para todas essas pesquisas importantíssimas que são desenvolvidas em todos os países e que está sendo demonstrado agora por todas essas representações, por todas essas apresentações que nós tivemos agora. Nós temos que ter uma visão de prospecção e capacitação constante das formas de fazer ciência, das novas formas de fazer ciência e também de comunicar esta ciência. E temos que desenvolver programas conjuntos de capacitação contínua de nossos investigadores.
Nós precisamos ter uma presença mais efetiva e realizar acompanhamentos de iniciativas internacionais, como, por exemplo, a da Confederation of Open Access Repositories, o COAR, que é a Confederação Mundial de Repositórios. Nós temos que estar presentes, temos que ter assento e voz nessas iniciativas. Igualmente, na Research Data Alliance, que está relacionada com os dados de investigação. Nós temos que ter um segmento muito próximo dessas iniciativas, porque a ciência está hoje desenhada, baseada fortemente nessas iniciativas internacionais. Eu estava tratando até o momento dos resultados das nossas investigações científicas, mas a ciência mundial já está trabalhando, inclusive, em um conceito mais amplo. Hoje em dia, nós temos que nos preocupar em um conceito maior, que é um conceito de ciência aberta, que está além do acesso aberto. É assim que a ciência se organiza hoje em dia. Dentre os vários pilares que constituem a ciência aberta, nós temos o acesso aberto, que é um movimento que terá que ser continuamente trabalhado, e, maiormente agora, a ciência internacional está trabalhando com os dados abertos de investigação, organizando esses dados por meio de repositórios de dados. Para quê? Para que nós possamos, desta forma, mostrar como estamos fazendo a nossa ciência. O paradigma de como fazer ciência está sendo mudado e nós não podemos ficar, de alguma maneira, ficar para trás. Temos que acompanhar estas evoluções. E o que nós temos a ganhar com isso e qual a importância do acesso aberto e da ciência aberta para os países de língua portuguesa? Bom, o primeiro que vejo é que ele aumenta a visibilidade nacional e internacional das investigações dos países de língua portuguesa. Quando organizamos nacionalmente, auxiliamos outros centros de investigação dos nossos países a desenvolver as suas pesquisas. E, igualmente, mostramos ao mundo e, com isso, conseguimos a possibilidade de um reconhecimento e estabelecimento de redes de colaboração. Aumenta a nossa presença, a presença da língua portuguesa como língua de ciência na internet. Nós todos sabemos que a língua internacional da ciência é o inglês, mas isso não significa que nós devamos abandonar o nosso idioma ao tratar a ciência. E para que nosso idioma seja considerado como língua de ciência, nós temos que estar e ter uma presença muito forte na internet. Aumenta a possibilidade de realização de investigações cooperativas, não somente dentro do âmbito dos países, mas dentro do âmbito das regiões e dentro do âmbito internacional. Se somos visíveis, é óbvio que nós podemos conseguir parceiros que não esperávamos conseguir, pois estamos trabalhando temas que são comuns. E esta pandemia nos mostrou isso, está nos mostrando isso, a importância dessa colaboração internacional para que alcancemos de uma maneira mais célere resultados e avanços científicos para o bem comum. Diminui a duplicação de investigações e a perda de dados, trabalhar com ciência aberta. Porque assim nós já saberemos quem já desenvolveu determinada pesquisa e eliminaremos a perda de dados. Hoje em dia já está calculado que todos os países do mundo, pela prática que tínhamos até então, tem uma perda de dados, uma perda de comprovação científica, porque os dados permitem uma comprovação científica muito grande.
Por quê? Esses dados, muitas vezes, eles ficam dentro dos computadores dos pesquisadores, dos investigadores, e assim nunca são divulgados, nunca são compartilhados. A ciência aberta e o acesso aberto otimizam os investimentos em investigação, pelos motivos que eu coloquei para vocês acima. É óbvio, ou seja, se eu não realizo, se eu não duplico uma investigação, eu vou economizar recursos. Se eu posso reutilizar dados, fazendo análises sobre outros aspectos de uma coleta de dados que foi realizada para uma pesquisa, eu estou otimizando os recursos que são destinados à investigação. E, mais que nada, falemos de democratização e de resposta às nossas sociedades. A ciência aberta, ela permite uma maior transparência no investimento da ciência. Nesse sentido, nós não podemos esquecer que aquilo que é desenvolvido com recurso público, o seu resultado deve ser público. As exceções são meramente exceções e elas devem ser consideradas como tal. Mas o pensamento globalizante deve ser: aquilo que é feito com recurso público deve ter um resultado público, transparente e democratizado às nossas sociedades. Eu tenho a impressão que era mais ou menos esses pontos que eu gostaria de colocar para vocês, para que não esqueçamos e para que possamos cada vez mais ter ações colaborativas que trarão benefício ao desenvolvimento científico dos nossos países, como também da ciência como um todo. Muitíssimo obrigada pela atenção de vocês. Muito obrigada, professora Bianca. Claramente um desafio para todos os países de expressão portuguesa investir na ciência aberta e no acesso à informação científica em acesso aberto. Viajamos rapidamente para Moçambique com uma perninha em Coimbra, com a nossa colega professora Susana Carvalho, professora investigadora da Universidade de Coimbra e da Universidade de Oxford, que está connosco online e que tem coordenado um conjunto de iniciativas de investigação ligando a inteligência artificial à detecção e ao reconhecimento de rostos de primatas em ambiente selvagem, algo que não só é importante para o controlo das espécies em ambiente selvagem, mas cada vez mais é importante também para os desafios da sociedade. E este trabalho tem sido desenvolvido no Parque Nacional da Gorongosa, em Moçambique, e é acompanhada pelo investigador Jacinto Mate, doutorando e investigador moçambicano, que trabalha neste projeto com a professora Susana Carvalho. Seja bem-vinda. Muito bom dia, boa tarde neste momento. Vou partilhar aqui o meu... Ok, muito boa tarde a todos. Obrigada, antes de mais, pelo convite para participar nesta sessão especial de cooperação Portugal-África. É uma honra virmos falar de um dos muitos projetos que fazem parte do grande projeto de restauração da Gorongosa, que é um exemplo, sem dúvida, internacional de como conservação, ciência e desenvolvimento humano são uma e a mesma coisa. Têm realmente que ser desenvolvidos simultaneamente e com uma perspectiva de longo prazo. Nesta breve apresentação, que espero que não seja frustrante, porque sim, vou falar um pouco da inteligência artificial, mas achei que era apropriado dar, eu e o Jacinto, explicarmos um pouco da ideia do projeto, alguns resultados já atingidos e como o projeto se insere num objetivo de desenvolvimento local, de criar oportunidades regionais e nacionais para a educação de estudantes nas múltiplas áreas do projeto,
bem como de fazer da Gorongosa, ou ajudar a fazer da Gorongosa, um foco principal na África Oriental, que possa atrair um público de turistas e de visitantes com interesse especial na nossa área de investigação, que é a evolução humana. Nós vamos cingir-nos ao tempo que nos foi dado, portanto vai ser uma apresentação relativamente breve. O nosso projeto iniciou-se em 2016, trata-se de uma colaboração interdisciplinar onde investigadores que trabalham com dados modernos do presente e do passado procuram responder a questões centrais sobre a nossa evolução em África, o que é que faz de nós humanos, onde é que os nossos ancestrais primeiro surgiram em África, como é que desenvolvemos algumas das nossas características fundamentais, com uma tecnologia complexa, a nossa locomoção bípede, ou escaparmos com sucesso aos perigos dos grandes predadores no passado. Sabemos ainda muito pouco, curiosamente, depois de mais de 100 anos de investigação no continente africano, e em parte eu penso que isso é porque andamos sempre a procurar nos mesmos sítios. Precisamos de investigar novos lugares e queremos encontrar novas peças deste puzzle, e daí que o nosso projeto tenha sido integrado como um dos últimos ramos neste projeto de restauração da Gorongosa, com potencial, esperemos nós, nas áreas do conhecimento e também do turismo. O nosso projeto tenta implementar uma abordagem holística que inclua informação de todas as disciplinas que é preciso estudarmos para entender a evolução humana. E a Gorongosa, como talvez saibam, representa um dos últimos sítios que ainda não foram estudados dentro do grande vale do Rift africano, que atravessa a África de Este, onde estão localizados a grande maioria dos sítios fósseis-chave para a evolução humana. Portanto, eu creio que podemos dizer que o projeto Paleoprimata da Gorongosa trata-se realmente do primeiro projeto onde primatólogos, paleoantropólogos, arqueólogos, geólogos, geneticistas trabalham lado a lado no campo e neste momento em casa também e nas universidades, procurando respostas a questões centrais sobre a evolução humana. Uma apresentação muito breve deste diagrama, só para dar a ideia de que o projeto, de facto, está todo interligado e depende igualmente de todas estas componentes que o incluem, e que nós temos uma equipa no projeto de mais de 20 investigadores de pelo menos 8 países diferentes e um largo, muito largo número de instituições e de colaborações associadas. Aqui só para dar uma ideia da localização da Gorongosa em África e também, portanto, no centro de Moçambique e depois também a sua localização estratégica no final, no extremo sul do Vale do Rift, que vocês podem ver, o Vale do Rift aparece em pontilhado e a Gorongosa está no seu término sul, uma localização extremamente interessante e, como eu disse, que não tinha sido objeto de investigação ainda. Importante, a maioria das pessoas que ouvem falar da Gorongosa ouvem falar sobretudo devido à sua biodiversidade excepcional, como se pode ver aqui pelos exemplos dos muitos diferentes habitats que coexistem todos dentro do Parque Nacional da Gorongosa. Em 2014, o famoso cientista E.O. Wilson disse que a Gorongosa talvez seja o sítio mais biodiverso do mundo e que talvez tenha sido em sítios como a Gorongosa, em África, que a nossa espécie evoluiu primeiro. Isso deu-nos alguma esperança de que estávamos a ir para um sítio importante e um sítio certo. A Gorongosa, para além deste sistema de biodiversidade excepcional, também tem um excepcional sistema cársico, portanto está repleto de grutas e cavidades que a nossa equipa começou a explorar também em 2016, com a ajuda dos nossos colaboradores, uma equipa de espeleólogos de Portugal incrível, que neste momento connosco já identificou 27 novas grutas que eram desconhecidas dentro do Parque Nacional da Gorongosa. Em 2018, escavámos pela primeira vez esta gruta, esta imagem maior que vêem no ecrã,
a Gruta da Conga, e recolhemos uma enorme quantidade de material que está neste momento a ser estudado e que foi datado e que, portanto, nos vai dar a primeira visão da história dos nossos antepassados nesta parte da África durante pelo menos os últimos 10 mil anos. Mas não é só grutas que temos na Gorongosa, e o projeto Paleoprimata também iniciou prospeções num terreno muito difícil comparado com todos os outros locais em que trabalhei antes em África, muito difícil também, para tentando procurar depósitos fossilíferos que possam ter fósseis com potencial para preservar, portanto, ossos ao ar livre. Desde 2016 encontramos 12 sítios paleontológicos de ar livre na área da Gorongosa, dentro do parque. E o que vem aqui nesta imagem é o sítio que tem sido objeto de uma investigação mais sistemática, chamamos-lhe o GPL-12. O interesse do GPL-12 é que neste local já recolhemos mais de 700 espécimes de fósseis de vertebrados, imensas espécies diferentes, e obtivemos datas preliminares de cerca de 9 milhões de anos, 8, 9 milhões de anos, para estes sítios fósseis da Gorongosa, o que corresponde a um período final da época do Mioceno, que é a época onde nós sabemos e pensamos que os ancestrais mais antigos dos humanos terão primeiro surgido em África. Portanto, quer dizer que estamos no período de tempo certo para procurarmos o último ancestral comum. Estes sítios fósseis da Gorongosa representam, para além disso, também o único caso no Vale do Rift em que estamos a escavar aquilo que foi no passado um estuário, uma floresta costeira junto ao mar. Mais nenhum sítio no Vale do Rift africano tem este contexto, o que significa que é um grande desafio para nós, mas muito interessante, porque a maioria dos fósseis que estamos a encontrar não tem paralelo em África, e há um grande número de espécies que vão ser novas para a ciência destes sítios da Gorongosa. Mas o nosso projeto não olha somente para os vestígios do passado, e acho que é isso que o torna mais especial, mas aproveita a grande mais-valia da ecologia moderna da Gorongosa para estudar como é que outros primatas, outros primatas para além de nós, humanos primatas, como é que se comportam e se adaptam a habitats que são muito semelhantes aos ecossistemas em que nós sabemos que os nossos primeiros antepassados viveram e tiveram que se adaptar. Portanto, na Gorongosa também estamos a estudar aquilo que é conhecido em Moçambique como o macaco-cão, o babuíno, que é muito, muito interessante, é um dos géneros de primatas mais bem sucedidos em África, e que, tal como os humanos, tem uma capacidade de adaptação a qualquer tipo de habitat que é absolutamente extraordinária. E, portanto, tem muitas semelhanças do ponto de vista de adaptações comportamentais com aqueles comportamentos que nos interessam perceber no nosso passado. Estes pontos que vêm no mapa são, de facto, todos os grupos de babuínos que foram identificados na Gorongosa. Temos mais de 200 grupos destes primatas. Pensamos que a Gorongosa tem a maior população de primatas, de babuínos, em África. E neste momento os nossos estudantes focam-se em projetos que investigam o uso de diferentes habitats, o comportamento de caça pelos babuínos, comportamento social, locomoção, entre muitos outros tópicos de relevância para entender a evolução do nosso comportamento. Hoje, nesta apresentação, não temos tempo para ir em detalhe a todos estes projetos dentro do nosso projeto, mas são muitos os projetos que estão a decorrer. Este era um vídeo, mas infelizmente não funciona. Finalmente, com respeito ao uso de inteligência artificial e de novas tecnologias, na Gorongosa estamos a implementar a tecnologia que estão a ver aqui, foi criada em 2019, o nosso laboratório criou em 2019 para e testou primeiramente com chimpanzés, portanto com vídeos que tínhamos de chimpanzés, e o que estão a ver aqui no fundo é o treino que nós fazemos ensinando ao computador quem são
os indivíduos que aparecem nos vídeos, até chegar àquele ponto em que o computador, usando algo que se chama Deep Learning e Machine Learning, consegue reconhecer automaticamente quantos indivíduos aparecem num frame, quais são as, as identidades desses indivíduos e também se é macho ou fêmea. Portanto, esta tecnologia de ponta para recolher e analisar dados vai ser essencial e está a ser essencial para otimizar a recolha e o processamento de dados e como alguém também falou aqui sobre a ciência aberta e a reproducibilidade da ciência, tudo isso está associado a esta tentativa que nós estamos a tentar implementar de utilizar tecnologia de ponta para recolher dados, para processar mais rapidamente bases de dados que são enormes e que levam imenso tempo e recursos humanos a serem processadas. E neste momento, portanto, estamos a testar esta ferramenta com os babuínos da Gorongosa, esperando que isso nos vá permitir acelerar os estudos e também dar treino nesta área aos estudantes que connosco trabalham no terreno. Jacinto, passo para ti. Sim, professora. Boa tarde a todos, dando continuidade com a apresentação. Essa foto ilustra uma parte extremamente importante do projeto, que é a nossa escola do campo e o treino e educação em todas as áreas do projeto. A escola do campo abrange 20 estudantes, sendo 50% da nacionalidade moçambicana e outra parte 50% das outras nacionalidades. Os alunos são integrados na nossa campanha de campo e participam ativamente em todas as atividades e são acompanhados passo a passo pelos investigadores sêniores de projeto. Sim. Ok, perfeito. Até agora o projeto orientou 20 estudantes de licenciatura, neste caso de Moçambique, 25 estudantes de Oxford já participaram da nossa campanha de campo. E esta foto ilustra uma das sessões de campo, das investigações, das exposições que fazemos lá no Parque Nacional da Gorongosa. O próprio projeto tem colaborações com cerca de 15 instituições de todo o mundo. Falando especificamente de Moçambique, temos a nossa primeira estudante, a Aracina Farassi, que está a ser orientada pelo projeto e está a fazer o mestrado em primatologia na Espanha. A outra estudante que nós temos, sendo a primeira estudante a se beneficiar de um treinamento numa escola no Lago Turkana, no Quênia, isso em 2019, é a Clara Mendes, e eu também faço parte dessa team, o Parque Nacional do Gorongosa, projeto Paulo Primatas, e tive o privilégio de fazer o meu mestrado na Universidade de Coimbra em antropologia forense. E agora iniciei o meu doutoramento cá na Universidade de Oxford e o meu projeto de investigação é sobre os ossos dos vertebrados e a ecologia da parte do sul do Vale do Rift e as suas implicações no nosso entendimento, ou nossa compreensão, melhor dizendo, sobre a evolução humana. O projeto é de uma longa duração e espera contribuir para a emergência de turismo vocacionado para a evolução humana e para a criação de oportunidades de trabalho ligados ao turismo e com trabalho museológico e que esperamos fazer nos próximos anos. Neste ano não conseguimos ir ao Gorongosa devido à pandemia, mas no próximo ano, 2021, esperamos estar lá e explorar a nossa Gorongosa. Fim da apresentação, temos de agradecer de forma imensa aos cientistas da Gorongosa, aos colegas também, aos fiscais, aos membros do governo de Moçambique, a todos os estudantes e as instituições que, de forma direta ou indireta, apoiaram o nosso projeto e que tornaram ele uma realidade. Pela vossa atenção, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado nós. E terminamos já um bocadinho fora da hora prevista, mas gostaríamos muito de ouvir o professor Filomeno Fortes, do Instituto de Higiene e Medicina Tropical, diretor do Instituto, médico angolano e professor da Universidade de Agostinho Neto e da Universidade Nova de Lisboa, sobre
uma iniciativa que foi desenvolvida no âmbito do CNCLP, em colaboração com uma série de intervenientes, nomeadamente o CIBIL da Universidade do Porto, a EFCT e a Universidade Nova de Lisboa, no apoio à capacitação laboratorial do Lubango no âmbito da Covid-19, e terminamos a nossa viagem em Angola, praticamente onde começámos. Um bom exemplo de aplicação científica no terreno. Professor Filomeno, o palco é seu. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Miguel. Boa tarde a todos. Para nós é igualmente um prazer e queria cumprimentar os coordenadores deste encontro de ciência. Sabemos que não é fácil e sabemos que a professora Helena Canhão tem andado debaixo de uma grande pressão com outras atividades. Eu queria cumprimentar o senhor ministro Heitor, queria cumprimentar também a senhora ministra Rosário Sambo, que também tem uma grande responsabilidade nesta apresentação rápida que eu vou fazer, e queria cumprimentar o nosso amigo professor Rendas, que foi um dos inspiradores também de toda esta dinâmica da Task Force Covid no âmbito da ciência LP. Portanto, eu vou falar sobre o apoio à capacitação laboratorial do Lubango em Angola no âmbito da Covid-19 e, naturalmente, começar por identificar a missão do Instituto de Higiene e Medicina Tropical da Universidade Nova de Lisboa. Como veem, nós temos uma missão ligada às áreas das ciências biomédicas, da medicina tropical e à saúde global. É uma instituição secular, com tradições muito fortes no ramo do desenvolvimento destas atividades. Então, nós temos um alinhamento estratégico no Instituto de Higiene e Medicina Tropical, com investigação, com ensino e com intervenção, e, como já dissemos, ligados a estas três componentes. Tivemos o privilégio, em 2019, de assinar o protocolo de cooperação do Ciência LP no Instituto de Higiene e Medicina Tropical, com o seu ministro Heitor, e tivemos também a felicidade, na altura, de ter a senhora ministra também da Ciência e Tecnologia de Angola, a professora Rosário Sambo. A missão já foi, por demais, aqui demonstrada, e a Susana conseguiu realmente juntar aqui uma linha temática que mostra qual é a visão, neste momento, para o Ciência LP. Então, constituímos uma task force para o apoio ao Lubango, não só ao Lubango em Angola, mas também para Moçambique e para outros países de expressão portuguesa. Neste caso específico, nós queríamos criar capacidade de diagnóstico para a Covid numa província em Angola. Escolhemos a província da Huila para o efeito. Esta província é a segunda mais populosa do país, é uma província com características muito especiais, em termos, inclusive, de faixas etárias. É a província que tem mais idosos em Angola. E é uma província que dá cobertura a uma série de outras províncias que fazem fronteira, inclusive, com a Namíbia. Portanto, os movimentos migratórios, a movimentação de população é muito grande, de Angola para a Namíbia, da Namíbia para Angola, e a província da Huila concentra a grande capacidade de atendimento médico e de ações de saúde pública. Foram envolvidas muitas entidades, podem ver, o Ministério dos Negócios Estrangeiros de Portugal, com o Instituto Camões, o Ministério da Ciência e do Ensino Superior de Portugal, a Embaixada de Angola em Portugal, envolvemos o Centro de Investigação em Biodiversidade do Porto, o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação de Angola, o Ministério da Saúde de Angola, o governo da província da Huila, onde está situada a cidade do Lubango, envolvemos a Universidade da Huila, o Hospital Agostinho Neto, que também pertence ao Lubango. Portanto, como podem ver, foi uma movimentação, uma mobilização, um trabalho bastante intenso. As fases, começamos com uma fase de coordenação, fomos estabelecendo as parcerias, depois passamos para a aquisição dos recursos. Aqui a Síbio teve uma grande responsabilidade na aquisição desses meios e na oferta dos meios à Angola.
Depois, em plena época de Covid, como podem prever, a transportação dos meios não era fácil. Tivemos que envolver, naturalmente, a Embaixada de Angola em Portugal, as linhas aéreas angolanas também, para facilitarem toda essa transportação. Depois, uma vez colocados os equipamentos no terreno, nós tínhamos a responsabilidade da sua montagem. E era outro processo que tinha que ser feito à distância. A formação, selecionamos alguns angolanos com experiência já em biologia molecular e criamos condições para que se fossem capacitados no manuseamento desses equipamentos. E a última fase, naturalmente, seria a acreditação desse laboratório e toda esta dinâmica foi feita com muita celeridade. Este é o equipamento que nós compramos, portanto, a Síbio, a quem nós agradecemos imenso a colaboração, teve a grande responsabilidade da aquisição de equipamento de última geração para podermos fazer o diagnóstico da Covid em RT-PCR. Aqui temos a fase da entrega do equipamento de laboratório à Embaixada de Angola para fazer chegar todo este material ao país. E depois organizamos uma formação online que neste momento é exemplar e que nós pensamos que temos condição de expandir para outros países da língua oficial portuguesa que tenham necessidade e neste momento já estamos efetivamente a preparar a replicação desta formação que foi feita no Hospital de Lubango com o equipamento que foi adquirido e foi distribuído. Constituímos uma equipa multidisciplinar com virologistas, com especialistas em biossegurança, com especialistas em saúde pública. A sessão demorou alguns dias. Aqui temos o exemplo de duas sessões, desde a colheita com a zaragatoa até toda a dinâmica de extração do RNA e depois da sua replicação e da sua identificação. E finalmente, conseguimos a acreditação deste laboratório. Neste momento, em Angola, há 7 laboratórios apenas acreditados. O laboratório que foi montado na província da Huila, na cidade do Lubango, com toda esta dinâmica, é um dos laboratórios que está acreditado, com um grande esforço, naturalmente, de muitas pessoas, de muitas equipas, muitas instituições. Portanto, nós achamos que com uma boa visão estratégica, com uma boa vontade política, com uma boa mobilização de recursos e com um grande trabalho de equipa, é efetivamente possível concretizarmos este apoio no nosso Centro Ciência LP. Muito obrigado pela vossa atenção. Obrigado, professor Filomeno Fortes. E peço autorização aos nossos comissários, se ainda temos tempo para uma pequena intervenção da audiência, ou se, diz-me um dos comissários, que já excedemos completamente o tempo, e resta-me apenas agradecer a todos os que estiveram connosco nesta sessão, presencialmente, ao público, que em condições de segurança aqui esteve connosco esta parte da manhã e princípio da tarde, ao público que esteve online, aos nossos palestrantes, toda a dinâmica que aqui demonstraram e que eu espero que consigam manter, apesar das dificuldades que estamos a viver e que rapidamente consigamos superar essas dificuldades e voltar à normalidade, porque muitos destes projetos têm que ser concluídos e continuados em prol da ciência e da inovação em Portugal, Europa e África. E terminando, agradecer a todos uma vez mais e informando que o almoço em takeaway está disponível no pavilhão 4, aqui do Centro de Exposições da Junqueira, e um caloroso e académico e científico abraço de amizade a todos os que nos acompanharam durante esta sessão. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Nós estamos com algum atraso, mas vamos tentar recuperar. Agora, no início da tarde, nós temos que começar a sessão às horas previstas. A primeira sessão